digamos, gostar hoje no canal sobre, entre aspas, normal. Qual a palavra as pessoas usam para dizer com pessoa com deficiência, entre aspas, normal? Por que as pessoas dizem assim? E pessoas, tá? Que não sabem se expressar, tá? Pode ser mães, nossa, ou pode ser conhecido, entre aspas, normal. Quantas vezes eu escutei isso, entre aspas, normal? Isso não existe, tá? As pessoas têm que se expressar.